I've got your picture that you gave to me, and it's signed with love, just like it used to be. The only thing different, the only thing new, I've got your picture, she's got you. I've got the records that we used to share, and they still sound the same as when you were here. The only thing different, the only thing new, I've got the records, she's got you. I've got your memory, or has it got me? I really don't know, but I know it won't let me be. I've got your class ring that proved you care, and it still looks the same as when you gave it, dear. The only thing different, the only thing new, I've got these little things, she's got you. I've got your memory, or has it got me? Got your class ring that proved you cared, and it still looks the same as when you gave it, dear. The only thing different, the only thing new, I've got these little things, she's got. Here comes the sun, he comes the sun, and I say, it's all right.
quando tive passar, fiquei paralisado. Tremi até o chão como um terremoto no Japão. Um vento, um tufão, uma batedeira sem botão. Foi assim, viu? Me vi na sua mão. Perdi a hora de voltar para o trabalho. Voltei pra casa e disse adeus pra tudo que eu conquistei. Mil coisas eu deixei só pra te falar. Largo tudo se a gente se casar domingo, na praia, no sol, no mar, ou num navio a navegar, num avião a decolar, indo sem data pra voltar, toda de branco no altar. Quem vai sorrir, quem vai chorar? Ave Maria, sei que há uma história pra sonhar, pra sonhar. O que era sonho se tornou realidade. De pouco em pouco a gente foi erguendo nosso próprio trem. Nossa Jerusalém, nosso mundo, nosso carrossel. Vai e vem, vai e não para nunca mais. De tanto não parar, a gente chegou lá. Do outro lado da montanha, onde tudo começou. Quando sua voz falou, pra onde você quiser eu vou. Largo tudo se a gente se casar domingo, na praia, no sol, no mar, ou num navio a navegar, num avião a decolar, indo sem data pra voltar, toda de branco no altar. Quem vai sorrir, quem vai chorar? Ave Maria, sei que há uma história pra contar domingo, na praia, no sol, no mar, ou num navio a navegar, num avião a decolar, indo sem data pra voltar, toda de branco no altar. Quem vai sorrir, quem vai chorar? Ave Maria, sei que há uma história. Uma boa tarde a todos. De maneira muito especial ao Brandon e à Cássia, que um segundo momento nos encontramos, não é? Já nos encontramos de manhã, no momento em que celebramos a liturgia. E agora estamos aqui novamente para este momento, um momento festivo da conjugalidade de vocês, onde podem participar os parentes, os amigos, os padrinhos, não? E com uma bênção especial de Deus também para essa festa, esse momento de confraternização, fruto da conjugalidade de vocês, dessa opção que vocês fizeram de construírem a partir deste momento de uma forma mais efetiva a conjugalidade de vocês. Iniciemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amados irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos. Que a graça de Deus, que é nosso Pai, o amor de Jesus, que é nosso Senhor, e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Neste momento, nós vamos ouvir um trechinho da palavra de Deus, da carta de São Paulo. São Paulo aos Coríntios, na primeira carta, no capítulo 1,
ele diz assim, olha, dou graças a Deus sempre a vosso respeito, por causa da graça que Deus vos concedeu em Cristo Jesus. Nele fostes enriquecidos em tudo, em toda palavra e em todo entendimento, à medida do testemunho sobre Cristo, que firmou entre vós. Assim, não tendes falta de nenhum dom, vós que aguardais a revelação de nosso Senhor Jesus Cristo. É Ele também que vos dará perseverança no vosso procedimento até o fim. Deus é fiel. Por Ele fostes chamados à comunhão com o Seu Filho, Jesus Cristo, Senhor nosso. Muito bem, apenas uma pequenina reflexão neste momento. De manhã nós falávamos que do Evangelho, onde Jesus... onde Jesus falava que Ele revelava algo para vocês, que não eram servos, mas amigos dEle. Servant, e Ele dizia que o segredo do que Ele revelava era o amor. E que na medida que vocês estivessem se amando, other, vocês estariam sendo amigos dEle. Porque o grande mandamento dEle é o amor. E agora então nós vamos, ouvimos a carta de São Paulo aos Coríntios, onde ele dirá que não falta nenhum dom, que Deus nos presenteou com tudo o que precisávamos. Ele diz, sobretudo a partir da pessoa de Jesus Cristo. Enriqueceu a vida humana com todos os dons. Nesse sentido, então, enriqueceu com um grande presente, o maior de todos. O amor. O amor que vocês vão devotar todo dia um ao outro. O amor que o próprio São Paulo, na mesma carta aos Coríntios, irá dizer que o amor tudo perdoa, que o amor tudo crê, que o amor tudo suporta, que o amor tudo espera, que o amor é compassivo, não é invejoso, não se incha de orgulho e nem faz o mal. Então, é disto que vocês foram enriquecidos. Que todos nós, na verdade, fomos. Deste presente de Deus. Por isso, vocês de manhã se casaram, se uniram pelo sacramento do matrimônio. E agora festejam este grande dom que Deus oferece a vocês. Portanto, neste momento, Brandon e Cássia, curtam, enjoy, convivam have fun entre os amigos de vocês. Family, festejem bastante. Celebrate a lot. Este momento é o momento de vocês. This is your moment. De vocês. E agora nós vamos novamente. Olha, eu nunca dei uma bênção tão próxima da aliança. As bênçãos da aliança, 9:00 da manhã e agora 5:00 da tarde. Isso é para valer mesmo, né? 9 a.m., 5 p.m. You guys are really blessed. Então, blessed twice. Um segundo momento tão próximo, não é? Então nós vamos acolher
a garotinha que virá com as alianças para que sejam novamente abençoadas, como algumas horas de matrimônio. Cássia, vocês hoje de manhã se uniram em matrimônio. This morning we celebrated your marriage. E trocaram essas alianças. And you have already exchanged these rings. E agora novamente nós pedimos que Deus, but now we're gonna ask God, que realizou na sua graça a conjugalidade de vocês, that has blessed you with this moment, novamente vocês possam simbolicamente trocar essas alianças com uma demonstração pública com mais pessoas deste grande dom que vocês receberam, que é o amor, um amor compartilhado entre vocês, em primeiro lugar, first, com seus amigos e parentes, and then with your friends and family, na vida de vocês. In your life. Aliança é um sinal, antes de tudo, do amor de Deus para com a humanidade. First of all, the ring is a sign of God's love for us. E que vocês expressam e expressarão com este anel, com esta aliança nos dedos, that with this ring you're gonna show everyone in your fingers, deste sinal de que Deus nos amou, the sign of God's love, e que também nós devemos nos amar, and the love for each other, de maneira muito especial vocês. In a very special way for you too. Então, vocês farão a troca da aliança e em seguida também
aquele juramento próprio do coração de vocês um ao outro de forma pública. So now tá you're bem? Gonna exchange the rings and after that you're gonna say your vows, showing your love for each other. Querem fazer primeiro o juramento? Do you want to do the vows first? Yeah, let's get started by the vows then. Sim. Do you have yours? Okay. In Portuguese or in English? In Portuguese. Okay, I'll translate. Okay. Fiquem um diante do outro. Cassia, my partner, lover, and best friend. Cassia, minha companheira, amiga e meu amor. I promise to always treat you with kindness, respect. Eu prometo te tratar sempre com gentileza e respeito. And live up to my responsibility as your husband e fazer and committed sempre o possível partner. Para ser um bom marido e um bom parceiro. I also promise to never be unfaithful, violent or deliberately malevolent towards you in any way. Eu também prometo ser sempre fiel. I make this promise with complete honesty to the extent of my soul. Eu faço essa promessa com muita honestidade do fundo do meu coração. Until the day I die in Até God's o dia que name. Eu morrer, no nome de Jesus. My love, mi amor. Meu amor. Always and forever, Brendan. Hoje e para sempre. Babe. Eu havia escrito. I have written. meus votos para poder vows. Falar na frente de todos hoje. To share with everyone here today. Mas eu acho que eu vou repetir o que eu já disse muitas outras vezes. But I'd rather say something that I told you so many times before. Peraí, vou chorar. Hold on, I'm gonna cry. Vocês estão Me chorando, too. Eu não estou chorando, peraí. You guys are crying, I'm not crying. Foram muitos nãos, foram inúmeros nãos para chegar até aqui. I received a lot of nos to get to this moment. Foram concursos que eu prestei e não passei. Lots of job opportunities that I tried and I didn't get. Foram vários corações partidos. Lots of broken hearts. Mas foi por conta de todos esses nãos. But it was because of all these nos. Que eu consegui chegar até você. That I found you. Um dia uma grande amiga me disse. One day a great friend told me. Que todo mundo tem lugar na Terra. That everyone has their own place on this earth. Eu não tenho certeza se todas as pessoas têm um lugar na Terra. I'm not sure if everyone has a place on earth. Mas eu encontrei o meu. But I found mine. O meu lugar na Terra. My place on earth. É qualquer lugar na Terra. Is anywhere on earth. Desde que seja ao seu lado. That I'm with you. Love you, sweetie. Hoje de manhã, Brandon. This morning, Brandon. Você fez também os seus votos na perspectiva do sacramento do matrimônio. You've done your vows in the perspective of the sacrament. E entregou à sua esposa and esta aliança. Gave her this ring. E fará novamente. And you do it again. Como que retomando. As like taking it back, propósito, this purpose, de seu manifesto público, showing publicly, cheio de carinho, afeto, apreço, full of love, kindness, pela tua esposa, for a your Cássia. Wife, Cássia. Entregue a ela novamente esta aliança, este you anel. Now give her the ring. E
dê um beijo na aliança. You can kiss the ring. Vamos aplaudi-lo. Também você, Cássia, nesta manhã, entregou ao Brandon, seu esposo, esta aliança, manifestando seu compromisso com ele. E agora, de forma tão singela, agradável, manifestou, dentro da sua própria forma, o afeto, o apreço, o carinho, que encontrou no Brandon, that you found in him, companheiro de sua vida. Your life partner. Por isso, novamente, so now, entregue again, a ele esta aliança, you give him this ring, sinal do seu amor, do seu carinho showing por ele. Your love for him. Vamos aplaudir novamente. Neste momento, nós vamos a igreja, a comunidade cristã, as a church, oferecerá a vocês uma bênção, offer you a blessing, para que sempre possam, so that you can always, caminhar dentro deste grande dom, walk in this gift, que é o amor de Deus, that is Jesus' love, oferecido a vocês, offer to you, para que vocês compartilhem sempre um ao outro, so that you can share with este dom. This gift. Eu pediria nesse momento, I'll ask, que todos os presentes, os pais, os padrinhos, os amigos, isso também está sendo transmitido, não é? Para, everyone on the internet too, para os familiares lá da Austrália. Watching us now in Australia, que eles também lá, com um gesto, estendessem a mão sobre vocês, todos que estamos aqui. That they can raise their hands towards the couple. Que, o que desejamos a vocês é todo bem, toda graça, todo dom, e que vocês de fato sejam felizes. O Senhor esteja convosco. That God be with you. Que Deus, que é o nosso Pai, cheio de amor, de ternura e de bondade, vos abençoe e vos guarde. Amém. Que Jesus, que é a encarnação de Deus, o Filho humanado, que passou fazendo bem, tratando as pessoas com carinho, afeto e apreço, também vos abençoe. Que o Espírito Santo, que ilumina, orienta, esclarece e encaminha, possa sempre vos guardar todos os dias da vida de vocês. Amém. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Com a bênção de Deus, da igreja, da comunidade cristã aqui reunida, and the Christian community gathered here, tenham um momento agradável festivo. I wish you to have a great time now. Fiquem todos em paz. That you're all in peace. Sintam, todos se sintam amados e queridos por Deus. That you all feel loved by God today. De maneira muito especial, vocês. In a very special way, you too. Uma boa noite, uma boa tarde e um momento agradável a todos. And you guys have fun. Sim. Now, eu penso que acho que é o fotógrafo. Sim, olha lá. Ele está querendo um beijo, acho qualquer coisa assim, olha lá, para fotografar. And Brandon, now you may kiss your bride. Thank you.
Isso aqui, ó. Aqui, não, vai embora. Não, não, isso aqui. Leva esse carro. Entendeu? Entendi. Agora eu vou lá pra cima. Agora a emenda funciona. Agora tá livre e volta aí. E aí, bom? Thank you.
Essa chácara é linda, não conhecia. Thank you.
aqui, eu posso ficar aqui. Fico aí? Onde que eu fico? Ó. É, vou deixar a cama. Não, não, você vai ter que ser aí, Roberto. Ou você quiser vir aqui sua coisa passar por cima, eu acho que não. Eu acho que esse canto aí é o caminho pra você, hein? Vou deixar que você vai ficar aqui. Beleza, ó, pode ficar, tá aqui, ó. Quando você precisar, você pega. Ficar aqui mesmo. Oi, Torzinho, tava com saudade de você, Roberto. Vou pra fazer uma filmagem. Not a one night stand, baby. Yeah, so let the music take your mind. Just release and you will find you're gonna fly away. E com vocês, Cássia e Brandon. Olha que bacana, hein? Um com a bandeira do Brasil, outro da Austrália. Uma salva de palmas. E aí, Cássio, já estamos preparados? Não, né? E vamos à valsa! Somewhere they call the promised land, and I'll be there someday if you will hold my hand. I still need you.
Georgia. Parabéns os noivos, parabéns a todos que participaram. É isso aí. E vamos ao brinde agora, né, Cássia? O grande momento esperado, é lógico. Os pais dos noivos, né, da noiva, né, do Brandon não veio. Os padrinhos, os irmãos da noiva, irmão. Aí. Chamar à frente aqui os padrinhos, os pais, na mesa do bolo lá para fazer o brinde primeiro. Os irmãos. O Júnior, o Paulão. Consigo olhar no fundo dos seus olhos, enxergar as coisas que me deixam no ar, deixam no ar. As várias fases e estações que me levam com o vento e o pensamento bem devagar. Fazem esquecer
olhem bem no fundo dos meus olhos e sinta a emoção que nascerá quando você me olhar. O universo conspira a nosso favor, a consequência do destino é o amor. Pra sempre vou te amar, mas talvez você não entenda essa coisa de fazer o mundo acreditar que meu amor não será passageiro. Te amarei de janeiro a janeiro até o mundo acabar. Até o mundo acabar. Até o mundo acabar. Talvez você não entenda essa coisa de fazer o mundo acreditar que meu amor não será passageiro. Te amarei de janeiro a janeiro até o mundo acabar. Enxergar as coisas que me deixam no ar, deixam no ar. As várias fases e estações que me levam com o vento e o pensamento bem devagar. Sinta a emoção que nascerá quando você me olhar. O universo conspira a nosso favor, a consequência do destino é o amor. Pra sempre vou te amar, mas talvez você não entenda essa coisa de fazer o mundo acreditar que meu amor não será passageiro. Te amarei de janeiro a janeiro até o mundo acabar. Até o mundo acabar. Até o mundo acabar. Talvez você não entenda essa coisa de fazer o mundo acreditar que meu amor não será passageiro. Te amarei de janeiro a janeiro até o mundo acabar.
zombie. I met a strange lady, she made me nervous. She took me in and gave me breakfast. And she said, you come from a land down under. Women go and men chunder. Can't you hear that thunder? You better run, you better take cover. First, when there's nothing but a slow